Luísa tá nervosa. Eu tô nervosa com você, Isa. Mano, é muito tenso. Dois. Ready? Ready? Pega minha alma ali embaixo. Pega. Meu Deus. Nossa. Nossa, é muito bonito. Ai, meu Deus. Tô vivo, tô vivo. Tô vivo? Tô vivo? Dentro do possível. Minhas pernas tão mole. Ok. Yeah. Eu falo. Pop. How was it, guys? You like it? Yeah. Wanna do it again?